Bom dia a todos. Então, estou aqui para o Tertúlia Matinal, né, de número 49. E a ideia hoje é a gente debater, então, sobre esses verbetes que eu estou trabalhando aqui no meu léxico enciclopédico de parafenômenos. Aí eu vou fazendo a exposição para vocês, depois a gente vai abrir para perguntas, tá? Para quem não conhece, depois a gente vai acompanhando a ideia da metodologia aí, acompanhando o verbete que eu escrevi passo a passo. E eu vou iniciar mostrando para vocês um pouquinho, explicar o que que é primeiro, da onde que faz parte esse verbete, que é o léxico de parafenômenos. Deixa eu ver se... Aqui, ó, eu vou seguir no sumário, mostrando o que que é o léxico enciclopédico de parafenômenos. Depois eu vou explicar um pouquinho por que que é o histórico da pesquisa, a parte da justificativa. A terceira parte do que é a essência mesmo que a gente vai trabalhar aqui, que taxologia, ou seja, a classificação dos parafenômenos, maneiras de a gente fazer a classificação. E aí a gente vai estudar as variáveis. E por fim, aí a gente faz o fechamento. Certo? Então, o que que eu vou mostrar aqui para vocês? O léxico enciclopédico de parafenômenos. Que consiste? Esse verbete aqui, ele faz parte, então, desse léxico que eu estou trabalhando já desde 2003, mas por vários momentos eu fui parando, iniciando, recomeçando, e hoje agora ele está bem assim, com a chapa toda trabalhada do que eu pretendo fazer. Ali eu tenho já, ó, alguns verbetes que eu estou com esse mesmo modelo. São 300 fenômenos. Eu demorei muito tempo pelo próprio processo de. Eu fiquei muito tempo preso a como que eu ia organizar o léxico enciclopédico de parafenômenos. Hoje, como que é que eu trabalho ele? E a introdução toda eu já expliquei e fiz. Ele consiste assim, ó. São 300, mais ou menos 300 parafenômenos. As pessoas vão poder fazer. Vai estar em pesquisa que a gente chama semiasiológica, ou seja, em ordem alfabética, tá? Ou alfanumérica, aqui no caso, né? Vai ter todos os fenômenos, mas a pessoa vai ter no final um índice que a gente vai para fazer o que a gente chama de busca onomasiológica, que é o quê? Você vai poder, no índice final da obra, pesquisar todos os sinônimos que eu coloquei aqui e algumas palavras-chave para remeter para o verbete mais adequado. Então, por exemplo, esse aqui, o abertura extrafísica, a gente conhece esse fenômeno como efeito túnel. A visão do túnel é muito clássica na experiência de quase morte. Então a pessoa ela relata, ela não, ela, qual é a ideia com isso? A pessoa tem um fenômeno parapsíquico. Ela vivenciou aquilo e fala, ah, eu passei por um túnel. Ela não sabe exatamente o nome desse fenômeno. Então ela vai lá no índice e ela vai tentar pelas palavras, ou seja, pelos descritores da experiência dela. Ah, eu tive um fenômeno de túnel. Passei por um buraco, era alguma coisa assim, e ele vai conseguir chegar num fenômeno com o termo mais adequado. Até certo ponto é como se fosse um tesauro. A minha ideia é tentar ver o que que tem de termo melhor. Por isso que a chapa, eu vou entrar na parte de etimologia e eu vou estar usando o dicionário de neologismos da conscienciologia também. Eu vou tentar pegar pelos verbetes. Aqui não, eu não crio a maioria, eu vou tentar buscar, e por isso que eu ponho a referência, para mostrar. Eu sei que a parte de etimologia às vezes é complicado, porque às vezes, para a gente saber exatamente se bem consistente com ela, mas é para mostrar assim, de onde é que veio o termo. Por exemplo, aqui no caso, abertura extrafísica, foi o professor Valdo que cunhou e colocou no Projeciologia. Então, você tem o fenômeno e pelo léxico você vai poder chegar pela experiência no termo mais correto. Por quê? Porque muitas vezes as pessoas relatam, ah, eu tive um arrepio, eu tive isso, tive aquilo, o que que é uma sinalética, e não sabe descrever exatamente o fenômeno que ela vivenciou. Então, a minha ideia é ajudar as pessoas e a traduzir os fenômenos que elas vivenciaram. Essa é a função do léxico. Bom, além disso, a parte justificativa. De onde é que veio essa ideia de pesquisar esses fenômenos e fazer o léxico de parafenômenos? A ideia dele, ele surge assim, ó, para quem até não me conhece, como é que saiu assim a ideia? Em 2003,
que eu comecei a ter entre 2002 e 2003 a ideia de fazer um dicionário de fenômenos parapsíquicos. Mas isso começa assim, ó. Na minha família ninguém era ligado ao processo de estudar fenômenos parapsíquicos. O meu pai é engenheiro e tem duas engenharias, tudo, e é bem ligado a essa parte mais de questões de estudar física. Ele adora aviação, então ele estudava as questões de aviação também. E a minha mãe é jornalista e ela já tinha uma biblioteca muito grande. Sempre foi muito de ler. E aí, quando pequeno, a gente não tinha contato nada com isso, e aos 13 anos chegou um livro lá em casa que o porteiro trouxe, assim, enganado. E era um livro sobre experiências fora do corpo. E eu li, eu tinha 13 anos. Aí eu peguei aquele livro, li, aí eu fiquei assim, ele tinha muita gravura. E aí eu, quando eu terminei de ler, minha mãe não estava em casa, nem meu irmão. Aí a minha mãe chegou e disse: mãe, ó, pô, chegou esse livro aqui, só um monte de gravura de pessoas saindo do corpo. Ela: ah, esse livro não é meu, isso aqui é pro vizinho. Aí eu fui olhar, o porteiro se enganou. E o livro era pro vizinho. Isso aí já mostrou que tinha alguma questão de holopensene de escrita, de pelo menos de livro para mim. Foi uma chave. Então eu fiquei toda a minha adolescência, enquanto que eu era roqueiro e lutava artes marciais, aquela coisa do porão, e eu estava muito envolvido com isso, eu fiquei toda a adolescência com a ideia do fenômeno, mas eu não tinha a mínima ideia onde pesquisar. Não sabia nem o que era espiritismo, nem nada. Mínima noção. E um dia, quando começou os processos de internet, um amigo meu de infância chegou para mim e disse: ó, aquele fenômeno ele existe e tem na internet, vamos pesquisar. E aí eu pesquisei, tentei fazer a experiência fora do corpo. Coincidentemente, o Valdo estava naquele dia em Porto Alegre, então quando eu liguei a TV, eu vi ao vivo o Valdo. Aí eu disse: ah, o Valdo está aí. Quer dizer, aquela personalidade que eu olhei na internet, porque eu olhei ele assim, disse: ah, eu vou vir para a conscienciologia, vou atrás dele, né? Eu não estava preocupado com a conscienciologia. E eu queria consultar os livros que ele tinha. Aí eu fiquei sabendo do fenômeno, fui treinar em casa, e assim, depois que eu vi a entrevista dele, uma hora depois eu fui treinar, e aí eu tive um fenômeno de estado vibracional muito concreto. E aquilo foi o primeiro fenômeno que me chocou, assim, que me marcou muito. E aí eu entrei na conscienciologia. Eu estava conversando com o Alexandre aqui um pouco antes, que a gente já se conhecia de Porto Alegre, e em 98, 99, a gente foi fazer um JAI Pesquisa. Eu entrei na conscienciologia em 98. E aí em 99 a gente foi fazer umas apresentações, né, de pesquisa, jornada de atualização interna. O Alexandre já tinha um interesse, já fez a questão da apresentação sobre mudanças de paradigma. O Júlio Almeida, que também já tem dois livros, fez sobre princípios da auto-organização. E aí eu fui fazer uma apresentação sobre fisiologia e parafisiologia da clarividência. Porque eu era muito fissurado em estudar fenômeno, eu só queria saber de fenômeno. Quando eu mudo para cá, em 2002, eu já estava com muito contato com o Valdo, eu já tinha vindo passar um mês e pouco voluntariando na casa dele, eu estava muito conectado com ele, porque eu tinha tido já acidentes de carro. Só que aí ele tinha explicado para mim que eu tinha um processo de parapsiquismo. E eu sempre coloquei assim, ó: como que eu vou pesquisar uma coisa que eu não tenho? Eu não tenho esses fenômenos. E eu sou um pesquisador. Tanto que eu tive rememoração de processos do século XIX sendo ligada à questão da metapsíquica. E eu achava: pô, eu sou pesquisador, eu não tenho isso. Aí o Valdo abriu o jogo e falou: não, aquilo na metapsíquica não era pesquisador, tu era médium. Tu já pesquisava os fenômenos, né? Claro que ele não falou assim, ele falou aquele jeitão dele, bem, né, estudava e tal lá. Mas eu já estudava os fenômenos, né? Eu tinha vivência. E aí, o que que aconteceu? Depois eu vim, aí em 2002, a gente começou a conversar e ele me mostrou um monte de material sobre fenômenos parapsíquicos. Foi muito um outro ponto marcante, além do meu acidente de carro, além da infância eu ter tido esses fenômenos que eu falei. Teve um negócio que a gente ficou 3 dias, ele me mostrando todo o material que ele tinha, de como é que fez o conscienciograma, a projeciologia, tudo em detalhes. E ali eu comecei a ver assim: ó, Valdo, eu vim para pesquisar fenômeno. E na época a gente estava tentando ver questões de especialidade. Até, eu me lembro, estava lógico, o pessoal: não, mas tu é bom de comunicar, talvez fosse a área da comunicação. Aí o Valdo me falava: ah, tu teve um passado de questão de política. Eu: não tenho interesse nenhum, eu vim para pesquisar fenômeno. Isso estava muito claro. Então, eu comecei a fazer muito laboratório, era na mudança da cooperativa para associação. E aí eu fiz diversos laboratórios, para ter ideia, em um mês eu fazia um por dia, então em 3 meses eu já tinha feito quase 100 laboratórios.
Eu fazia todos os dias, às vezes eu fazia dois por dia. Que não tinha nada também para fazer aqui. Eu morava aqui no CAEC, não tinha internet, tinha nada, eu só fazendo laboratório. E ali eu tive o que era a primeira vez o que a gente fala de monólogo psicofônico, né? Eu tive a incorporação. Como eu nunca sabia, não tinha nem ideia como é que era isso, eu tive o fenômeno e disse: ó, eu vim para estudar parapsiquismo. E lá no. Aí eu desci para o holociclo. E ali eu senti o que era o amparador que a gente fala que é o AEC. Eu estava sentindo já, tinha muito rapport com ele. E ali aí eu vi aquele negócio em bloco, assim, para eu mexer com o dicionário. Aí o Valdo chegou lá e olhou: ah, o que que você está fazendo aí? Eu falei: ah, eu senti o AEC aqui e veio a ideia de fazer um dicionário. Aí ele falou: ah, tem que fazer mesmo, tem a ver com a tua programação e tal. E aí, o que que aconteceu? Naquela época eu comecei a fazer o dicionário. Só que o dicionário, ele é um pouco. Ele é uma espécie de prescrição médica para mim. Porque na minha adolescência eu sempre fui muito mal no colégio, por dispersão. Eu gostava muito de ler, mas eu era muito disperso. Além de ser disperso, os meus fenômenos parapsíquicos, quando ocorriam, eu nem sabia que estava ocorrendo, tanto que eu tinha questão de ectoplasmia. Ninguém lá no IPC, pessoal, a gente falava de o que era ectoplasmia, então não se considerava. E além disso, eu não entendi então nada de fenômeno que eu estava vivenciando. Então ele é uma prescrição médica, por quê? Porque essa chapa, ela aqui me e muita gente aqui me conhece, eu trilhões de vezes eu tentei conversar com todo mundo que eu tinha várias vezes ideias de querer mudar. E eu sempre ficava angustiado com a questão do dicionário. Mudar por quê? Porque quando você recebe uma prescrição médica, você sabe, você olha assim: ah, eu tenho que emagrecer, então eu tenho que fazer atividade física. Você tenta dar um jeitinho e você quer mudar, e você não quer fazer, você tenta ver uma dieta melhor, né? Mas essa é a chapa que vem muito assim para mim com inspiração e fica constantemente. Quando eu sigo assim, flui. Quando eu digo: eu não quero fazer assim, eu vou tentar mudar. Ah, e aí eu já mostrei para as pessoas milhares de vezes como é que era. O negócio não vai, não dá certo. Eu começo a entrar numa coisa que, desde a época da magia, vocês veem aqueles livros de magia, eles são muito embaralhados. Quem já mexeu na abstrusoteca, é muito material que ele provoca esses livros uma espécie de confusão mental. E eu tenho uma retrocognição num processo ligado a isso, que é eu mexendo com um livro muito antigo de coisas de magia na Idade Média, e que aquilo embaralhou muitos, aquilo gerou uma certa confusão mental nas pessoas pelo nível quando eu estava tentando explicar os fenômenos. E isso tem a ver, né? Tem a ver com os processos judaicos que eu já falei, com as questões da época do islamismo. Então, essa chapa, ela tem uma organização que ela visa ajudar a pessoa que vivenciou o fenômeno a ter uma espécie de direcionamento claro do que ela está passando. Por isso que ela é um processo de autoprescritivo. Porque eu pego um fenômeno, eu aprendo a ler os livros com ele, eu já sei e sinto toda a necessidade cada vez de aprofundar no inglês, devido ao que vem das partes que eu tenho que estudar. Ela me obriga a ler os livros da loteca. E qual é a função dessa chapa? Ela é ser. Eu estou pegando fenômeno por fenômeno. Esse aqui tem no Projeciologia, mas é para fazer o meu estudo é em análise. Eu faço uma. Na verdade, o Valdo trabalhou muito com síntese. E eu procuro tentar fazer uma análise dos fenômenos, ampliar aquilo que foi estudado e mostrar as referências de onde é que ele teve. E no léxico eu vou colocar: aqui não tem caso meu, mas se tem caso que eu vivenciei e eu não achei nada escrito, ou às vezes tem escrito, mas eu quero comparar, eu também ponho. Por exemplo, no de olorização, ele deu um monte de páginas, porque eu já escrevi artigo, apresentei tertúlia. Mas eu ponho casos meus e ponho casos de outras pessoas. Por quê? Porque a ideia é comparar as sensações e os fenômenos. Eu tento argumentar com pessoas que não tenham tido processo parapsíquico. Também aqui era uma coisa que um dos meus mata-burros era justamente, eu me sentia que eu estava debatendo com pessoas do ceticismo radical, que materialistas. E aí aquilo ali me travava para escrever. Então demorou muito da ideia de, tipo, eu quero buscar e fazer esse léxico dessa maneira e seguir
com essa chapa. Então, esse é um pouquinho da história, assim, do que me motivou a fazer essa pesquisa. E a ideia agora é a gente começar a pegar aqui o verbete, e aí depois eu vou abrir para perguntas para vocês, e a gente começar, eu vou pegar um pouquinho do que são cada uma das variáveis. Tá? A parte de taxologia dos parafenômenos. Logo que eu comecei a estudar os fenômenos, o Valdo chegou e tinha me colocado da ideia... Por isso que eu digo para vocês, por que eu demorei tanto? Muitas pessoas chegam prontas, né? Algumas coisas até mais organizadas na Conscienciologia. Pensa num cara desorganizado, pensa num cara que disperso. Então, eu cheguei e quando ele me fala taxologia dos parafenômenos, ele falou assim, você tem que fazer um quadro sinótico. Eu nem sabia o que era quadro sinótico. Então, vou ter que estudar o que é quadro sinótico. Segundo lugar, eu não tinha a mínima ideia como é que você monta, então, um quadro sinótico, como é que eu ia classificar os fenômenos. Aí a gente tentou em 2004, teve a Rosiane Delgado fez um artigo na revista Consciência sobre a classificação dos parafenômenos. Na época o João Ricardo fez sobre hipótese dos parafenômenos e eu mostrei esse material, o que eu estava estudando de classificações. Aí peguei tudo que é livro que tinha de classificação de fenômenos. E depois o Valdo até me mostrou aquele caderno que ele tinha da infância dele com as anotações de fenômenos. E o que aconteceu? Eu não sabia como classificar, a gente por muito tentou ver assim, qual que seria as melhores maneiras, o que os pesquisadores de parapsicologia usaram para entender os parafenômenos. Né? E aí alguns classificavam os fenômenos de efeito físico, os fenômenos subjetivos, outros... E tem diversas classificações dentro da metapsíquica. E no meu léxico, na introdução, eu vou entrar um pouco explicando os tipos de classificações. Então, eu pensei o seguinte, que maneiras que eu tenho de fazer, e é uma forma mais estruturalista, o meu tipo de escrita. Estruturalista por quê? Porque eu decomponho em cada pedacinho os fenômenos. Apesar que eles são analisados de uma maneira funcional dimensional. Porque o fenômeno você não tem uma coisa estanque, ele é dimensional. Enquanto que eu estou tendo um fenômeno, eu vou estar tendo junto outros fenômenos. Mas eu pensei em dicotomizar, ou seja, fazer de uma forma estruturada, semelhante ao que se faz na biologia, na química, para eu poder ter um pouquinho mais claro o que é importante para a gente estudar os fenômenos. Então, eu vou explicar para vocês como é que eu pensei essa chapa. Tá? Que agora as variáveis... na seção do verbete, taxonomia. Mas eu vou entrar um pouquinho, tem uma parte aqui que não está na taxonomia, então vamos pegar pelo título do verbete. Abertura extrafísica. Então, abertura extrafísica. Esse é um termo, não fui eu que criei, foi o professor Valdo que criou e está no dicionário de neologismos, porque é citado no Projeciologia, que é o clássico, então, como eu disse, fenômeno de túnel, que todo mundo descreve na experiência de quase-morte. E é um fenômeno muito, já há muito tempo relatado. Eu opto em colocar a semelhante, como a gente vê na Enciclopédia da Conscienciologia, a especialidade. Eu coloquei extrafisicologia. Mas como que eu ponho essa especialidade? Eu busco aquilo que... as características principais do fenômeno, em que ele é analisado. Então, eu vi... O fenômeno abertura extrafísica, ele ocorre na dimensão extrafísica e, basicamente, é todo um processo extrafísico. Então, eu considero que a melhor especialidade é a extrafisicologia. Vai ter fenômenos, por exemplo, aparição inter vivos e outros que são nessa tipo fenômenos que são relacionados a isso, que eu coloco como apariciologia, que é uma especialidade que o Valdo citou uma vez na enciclopédia. Tem variáveis, por exemplo, como a psicofoniologia, que são as de psicofonia. Tem diversos fenômenos ligados à psicofonia. Aí eu explico na especialidade. Dois, aí tem a tematologia. A maioria dos fenômenos são neutros. Dos 300, uma boa parte são neutros. Entretanto, tem fenômenos que, por mais que a gente veja que tem possibilidades, ele é caracteristicamente, ele tem uma classificação. Por exemplo, eu posso ter uma incorporação com o que a gente fala, ou a semipossessão,
com um monólogo psicofônico de uma maneira nosográfica, aí o Valdo enfatizou, quando ele fez o termo monólogo psicofônico, ele enfatizou muito que ele estava querendo para colocar como um processo benigno. Apesar de que aí a gente põe dentro da possessão esse fenômeno, então. Na verdade, então, esse fenômeno eu coloquei como um tema benigno, homeostático. Agora, poltergeist. Poltergeist, ele é sempre, apesar de ter, pode ter até alguma coisa que tenha sido positiva, mas ele, de modo geral, não é. Você falou, está inserido dentro da possessão, mas assim, apesar de ser algo benigno. Então, você não teria que criar uma categoria outra, sei lá, diferenciadora, ou fiquei pensando, o termo possessão... É que não, o viés, termo, eu não uso o termo possessão. Eu uso aí, na verdade, é a semi-possessão benigna ou maligna, e aí eu ponho nos fenômenos de semi-possessão interconsciencial. O grupo é fenômeno semi-possessão interconsciencial. Aí, dentro dele, eu faço diferenciações. Você entendeu porque eu fiz o... Tu tá certo, tu tá certo. Assim, porque como pela tem terminologia. Uma estigma, é algo pejorativo, tal, vilipendiado, possessão, aí... É. E, digamos assim, eu imaginei, né, talvez uma outra categoria diferenciadora. Possessão é, digamos, contra a vontade do possuído, lá do processo. Já a outra, a semi-possessão benigna, o receptor da digamos assim, da interveniência exterior à sua consciência, tem uma anuência. Só esse aspecto de anuência. Estou pensando, né? Aí justificaria uma outra categoria. São em categorias, por isso que aí ainda eu estou vendo qual é a especialidade, mas isso é quando eu entrar na pesquisa de semipossessão interconsciencial. Essa hipótese que eu levantei, por exemplo, serviria um critério diferenciador? Não, aqui ocorre anuência. Lá é contra a vontade do... Sabe? Estou imaginando. Para definir uma categoria seria, por exemplo, uma possibilidade. Sim, tá. Sim. Esse é um que eu vou entrar quando... por isso que assim, os fenômenos, em termos, a gente pode classificar pela especialidade, depois, pela tematologia, podemos classificar? Sim. Eu optei em colocar aqui para seguir um pouco da forma da enciclopédia. E eu optei em colocar logias somente no que são variáveis fixas ou eventuais, mas que eu vou estar usando como variáveis, tá? Fixas ou eventuais. Mas eu usei o logia de uma maneira proposital. Eu até estava explicando para o pessoal aqui um pouco, tem uma questão de marcar assim, o termo logia, né? Que, da questão do logos. E a ideia foi seguir isso. Agora... Então, aí a gente já fez duas classificações do fenômeno da abertura extrafísica. Aí eu entro em taxonomia. Eu fiz uma sessão onde a gente tenta ver as principais variáveis do fenômeno. Efeitologia. Foi o que eu consegui um pouco... A gente pensou muito qual poderia ser a variável melhor aqui de termos. Foi o que se encontrou melhor, foi efeitologia. Qual é o efeito que o fenômeno da abertura extrafísica provoca nessa dimensão, em termos de dimensões? Ele é um efeito subjetivo para a consciência. Por quê? Porque ele transcorre mais no íntimo da consciência do sensitivo, homem ou mulher, percipiente da ocorrência, com os veículos de manifestação parcial ou completamente desconhecidos, projetados para fora do corpo físico, tornando secundária a participação do meio circundante. Ou seja, eu coloquei como uma questão de ser mais subjetivo. Por exemplo, olorização. É um fenômeno ambivalente. Ele tem uma parte subjetiva, mas ele tem uma parte que é objetiva. Isso é bem discutido no projeciologia. Essa é uma classificação do já antiga, o Ulisses sabe aqui também na questão do Charles Richer, né, que já entrava, né, um pouco nessas. Ele tenta fazer um tipo de classificação e a gente tenta pegar um pouco dessas ideias. Aí o Valdo se baseou um pouco nessa questão de fazer do subjetivo e do objetivo. A gente pensou o melhor termo como efeitologia, mas tentei ver muito com o Alexandre se a gente conseguia um termo melhor e não conseguiu. Aí vem a variável multidimensionologia. É o quê? Que dimensão que o fenômeno ocorre? Para fenômeno produzido e operado mais diretamente a partir da dimensão energética. Né? Só que eu coloquei aqui também, ó, ele interage com o campo energético da consciência, ou seja, a esfera extrafísica de energia. Então, você tem que saber bem claro o que é a esfera extrafísica ou psicosfera energética. E ele adentra mais continuamente, de maneira gradativa, na dimensão paratroposférica. Por quê? Porque tem fenômeno que é, por exemplo, absorção de energia, o ato de absorver energia.
a dimensão que ocorre? Dimener. Ele é mais um processo na dimener. Ele mexe com o meu campo energético? Mexe, mas ele não é mais assim, tipo, ele, tu não pode dizer que tu está entrando diretamente na dimensão paratroposférica. Porque apesar que a dimener, isso é uma questão didática. Do ponto de vista didático, absorver energia é muito mais aqui concreto do que um processo, eu digo mais físico, né, do que um processo de você ter, onde você está muito mais no extrafísico, você ter o fenômeno do túnel. Então, os fenômenos podem ser classificados conforme a dimensão. Olha só, cosmoconsciência, que dimensão ocorre? Dimensão mental somática, que pode ser subdividida em dimensão mental somática pura, mais evoluída, ou a dimensão mental somática menos evoluída. Mas eu posso classificar um fenômeno por dimensões. A dragona parapsíquica. A dragona é um fenômeno que ela tem um processo extrafísico e parapsíquico, mas o foco do fenômeno a gente está analisando intrafisicamente. Então, a dimensão é intrafísica. Todos os fenômenos, isso aqui é só didático. Eles interagem, e essas dimensões, obviamente, não é uma coisa estanque. Mas eu estou tentando para mostrar um pouco, porque eu penso, a forma que eu faço é bem de ir quebrando, assim, às vezes eu tento ser bem gradativo e mostrando em pedacinhos o que eu acho que é o melhor para explicar para as pessoas. Então, essa é uma maneira para eu mostrar a dimensão que ocorre. Então, aparentemente óbvia, mas nem não tão óbvia assim. Como, por exemplo, você pegar fenômenos como pangrafia ou outros fenômenos parapsíquicos, fenômenos de projeção diretamente. E eu fiquei pensando agora, eu vou quebrando em pedacinhos. Tudo que eu estou vendo de desorganização pessoal, consciencial, TDAH, básico, ó. Como se come um elefante. Uma bocada após a outra, total. Eu usei a mesma metodologia. Eu fiquei pensando, quando você mencionou temperamento, jeitão de ser, de desorganização, só assim mesmo. E pelo menos, no teu caso pessoal, o exemplo que você está dando, olha, estou frutificando. Apesar da desorganização, sei lá, né? Pensei em você. Na verdade, o Jarvis colocou nessa questão. Eu coloquei um dado didática, seu, né? Que também refletiu. A minha dispersão, essa maneira, ela me obriga a pensar e ampliar a forma de pensar sobre um fenômeno. E, na verdade, na hora de ler sobre os fenômenos parapsíquicos, isso me dá uma maneira com que eu consiga ler os livros, e livros, inclusive, como eu disse, eu li livros sobre magia. Aquilo ali me perturbava, me confunde a cabeça. E no momento em que eu estou lendo já com uma chapa, eu sei o que eu estou buscando e eu sei o que eu quero classificar e ver o fenômeno sobre diferentes óticas. E, digamos, esse imprinting de detalhismo é um detalhismo consciencial que você vai exercitando para minorar, né, diminuir o máximo possível a desorganização intraconsciencial. Eu estou falando de você, eu estou falando de mim, né? E só porque eu estou me espelhando muito em você. Só. Obrigado, só que você soltou esse tranquilo. Ponto. Tranquilo. Vocês podem ir falando. Eu vou tentando seguir a chapa mais ou menos para a gente ter uma ideia. Aí eu entro, olha só, todo fenômeno ele pode ser analisado do ponto de vista, como eu disse, é dimensional, mas eu estou tentando fazer uma maneira estruturalista. Ele pode ser analisado do ponto de vista de veículo. Então eu coloco aqui, ó, no processo de desenvolvimento do parafenômeno, a rigor, além do fato do mental soma e das energias conscienciais da consciência sensitiva participarem de toda a manifestação, sob o ponto de vista didático, verifica-se aqui a predominância dos veículos conscienciais. Quais? No caso desse aqui, ele pega os quatro veículos. Por exemplo, clarividência viajora. Clarividência viajora é um fenômeno que ele pega também os quatro veículos, mas ele tem um processo, porque a descoincidência do que a gente fala não é só questão de frontal chakra, é uma espécie de muito velozmente o mental soma, mas eu tenho, isso é didático, eu tenho fenômenos, por exemplo, uma exteriorização de energia é um fenômeno que pega muito mais o energossoma. Se eu pegar, por exemplo, uma materialização ou uma questão de ectoplasmia, o fenômeno de olorização, por exemplo, qual é o veículo que a olorização pega mais? Olorização, ele pega mais. Pega o corpo físico? Pega. O olfato? Pega o energossoma? Sim. Base de ectoplasmia. Pega o psicossoma? Sim. Porque é o processo, quem estudar até no Hernani Guimarães Andrade,
o modelo organizador biológico, né? Quer dizer, o ectoplasma junto com, ele está diretamente ligado com a questão do psicossoma, mas ele não é um fenômeno que envolve tanto, como todos envolvem o mental soma, mas ele não envolve tanto, não é o predomínio do mental soma. Essa classificação eu não criei, tá? Ela está no Projeciologia depois que você estuda os veículos conscienciais. Ela está na seção de veículos conscienciais no final delas. O Valdo coloca, para mim, quando ele fez aquilo, eu acho, foi um dos capítulos que, quando eu li, para mim, eu tive muito claro de que extrafisicamente, como eu falei, quem me ajuda muito nesse léxico, está associado com as questões do AIEC, essa é uma forma dele pensar, e para mim era muito claro de que, quando eu fui estudar o léxico e eu li isso aí no Projeciologia, isso já há muitos anos, eu sabia assim, olha, eu acho que eu estudei isso aqui extrafisicamente, essa parte dessa classificação que o Valdo usou. Ele só cita ali no Projeciologia, ele não aprofundou. E aí, para mim, era muito claro que eu tinha que vir aprofundar. Então, aí eu entro depois, que ele, isso também está no Projeciologia, que é a parte do Holochakralogia. Eu tentei colocar essa especialidade, que é uma especialidade mais diretamente ligada aos chakras. Então, ó, maior influência da atuação dos chakras encefálicos nesse fenômeno de abertura extrafísica. Por quê? Porque vai ter fenômeno, por exemplo, absorção de energia. Qual é o chakra que é o que mais mexe com absorção de energia? Qual que vocês acham que mais mexe? É o esplênico. Ele é o esplênico, porque é o chakra de distribuição. Ah, claro que você absorve pelo todo energossoma, mas a base é o esplênico. Eu falando assim, quem não sabia aqui não vai esquecer mais. Por isso que é didático. Por isso que, por exemplo, se eu pegar um fenômeno como psicofonia, é o laringochakra. Materialização é umbilicochakra. Então, olorização está associado com os fenômenos, os chakras, na verdade, os chakras que a gente coloca mais instintuais. Então, ele pega o esplênico e pega o umbílico. É óbvio que, como eu disse, é didático. Óbvio que você tem um processo de esterilização, pode ter pela cabeça. Sim, mas quem mexe com ectoplasmia sabe que há um predomínio do umbilicochakra, porque é uma coisa muito forte, que precisa de muita energia, inervação, com toda a questão do intestino. Então, quem mexe com fisiologia sabe bem. Então, essa é a ideia de ir classificando e tentando colocar os chakras. É apenas para ajudar as pessoas a terem uma ideia mais clara de como é que você pode ver o fenômeno. Aí tem uma outra variável, que é a mini-fenomenologia. Também não, essa não é uma variável que eu estudo, é uma variável que foi brevemente citada no Projeciologia também, mas tem um artigo sobre ela no Boletins da Conscienciologia, que é o artigo mini-fenomenologia, que o Valdo escreveu. Todo parafenômeno, ele tem um fenômeno que antecede. Ou seja, nesse aqui, a projeção consciente é um mini-fenômeno. O fenômeno preliminar, ele tem um efeito menor. Ele antecede no tempo, prepara e ele indica uma gradação ou progressão de uma ocorrência maior. A ocorrência aqui é a abertura extrafísica. Por quê? Onde está esse fenômeno classificado no Projeciologia? Na exteriorização. Na parte de exteriorização da consciência. Quando ela começa a sair, vocês pegam as etapas do ciclo projeciológico, ciclo da projeção, a gente tem a vigília física anterior, depois, não sei se alguém lembra aí, vigília física anterior, fase de exteriorização da consciência. Na fase de exteriorização da consciência, a abertura extrafísica está ali. Por quê? Porque quando eu estou exteriorizando, é mais comum que ocorra, ou quando eu estou interiorizando, a abertura extrafísica, porque ela tem uma relação com o cordão de chakra, o cordão de prata. Devido ao chakra nucal, todo o processo de vai e volta à energia, ela tem uma conexão e ela pode provocar uma espécie de uma sensação de túnel. É uma das possibilidades, é uma hipótese. Então, por isso que ele foi classificado ali. Por isso que a projeção consciente, ela é um pré-requisito, que você tenha tido uma projeção consciente mínima, mas para poder ter esse fenômeno. Epifenomenologia. Epifenomenologia. Eis, por exemplo, três epifenômenos. São os fenômenos parapsíquicos concomitantes. Periféricos.
colaterais capazes de se manifestar simultaneamente ao fenômeno abertura extrafísica. Todo fenômeno parapsíquico, ele tem epifenômenos juntos. A maioria tem epifenômeno junto. Ou seja, um fenômeno concomitante. Olha só, exterioriza energia. Qual é o fenômeno que tem que ter junto? Tipo, exteriorizei energia, qual é o fenômeno que tem que ter junto? Não pode deixar de faltar. Hã? Não, você não descoincide. Se você não tiver exteriorização de energia, você não tem ela sem estar descoincidido, porque ela não é física. Você tem que ter entrado em uma outra dimensão. Você tem que ter saído e usado o teu outro veículo. No mínimo, uma descoincidência do energossoma. No mínimo. Então, eu tenho que ter descoincidência. Agora, todo fenômeno, então, ele tem um fenômeno, ele tem um espectro de fenômenos que ocorrem concomitantes. E, por exemplo, no fenômeno abertura extrafísica, eu coloquei, são fenômenos capazes de ocorrerem juntos. Somos intracranianos, porque tem na descoincidência, é possível. É possível. É um fenômeno bem comum, relatado dentro da abertura extrafísica. E as pessoas confundem, tem os sons e os trovões, e ela não sabe que estava passando pelo túnel. Está associado ao som intracraniano. A projeção consciente, claro, você tem que ter tido uma projeção, que está na definologia, eu já inicio falando. Uma condição de um fenômeno que ocorre, a condição fora do corpo humano, a impressão que a pessoa tem quando projetada. E consciência dupla, pode ocorrer? Sim. O que é consciência dupla? Estou com o psicossoma e estou com o físico, o corpo aqui. E eu tenho de maneira muito rápida, a sensação de estar em dois locais ao mesmo tempo. Ou seja, isso é uma questão de um estado que ocorre na descoincidência. Aí tem que estudar o que é estado transicional. O estado transicional, quando eu estou descoincidindo, você tem um fenômeno de consciência dupla. Você tem a sensação de estar em dois lugares ao mesmo tempo. Esse é um capítulo no projeciologia. Aí você tem esse fenômeno eu já tive quando eu colocava para despertar no meio da noite, para ver se eu tive uma projeção, e naquela questão dos ciclos do sonho, né? Você tem 90 minutos. Aí uma dessas eu me senti que eu estava no alto do quarto, assim, ao mesmo tempo eu me senti rapidamente que eu estava na cama, e ficou muito rápido, me deu uma sensação estranha, e eu, parece que você está em dois lugares ao mesmo tempo. Aí eu fui estudar. Não é bilocação. Bilocação, ele está no grupo de ectoplasmologia. É um fenômeno que envolve densificação do psicossoma e o uso de ectoplasmia. Isso é a bilocação. Eu estou em dois locais ao mesmo tempo. A consciência dupla é você estar no psicossoma. Então, por exemplo, você está aqui. Então, mas por que você tira a possibilidade de haver a ectoplasmia nesse fenômeno de consciência dupla? Por que eu tiro a possibilidade? É. Porque se eu entrar em ectoplasmia nesse fenômeno, eu coloquei ele não estaria saindo do grupo. Olha só. Consciência dupla é um fenômeno que todo mundo que está desconhecido às vezes tem a sensação. É muito relatado em dinâmica. As pessoas às vezes não sabem que é a consciência dupla. Ela começa a fazer por exemplo, na dinâmica, ela começa a sair se sentindo desconhecida e a pessoa diz assim, eu me senti que eu estava aqui, mas ao mesmo tempo eu me senti aqui no meu corpo. Você sente o corpo. Isso ocorre, por exemplo, na TENEPS. Você está no trânsito da TENEPS, você está sentindo o corpo, mas você pode estar incorporado. Peraí, se você está na semi-possessão, você está desconhecido. Mas você está sentindo o corpo. Mas aí você pode estar sentindo que você está... Estou com a sensação de estar indo aqui para o lado, mas sentindo o corpo. Isso é uma consciência dupla. É muito rápido. Esse fenômeno, para aprofundar, estudando projeciologia, a parte de exteriorização... Ele está no grupo exteriorização da consciência, quando você está saindo. Ele é o fenômeno que ocorre no estado transicional. O que é o estado transicional? O estado de descoincidência, que quando eu estou começando a não saber se eu estou na dimensão extrafísica, iniciando, ou se eu estou no físico. Eu começo a confundir. O que me incomoda nessa terminologia é a confusão com a palavra consciência. Sim. O que aconteceu? É um estado de consciência duplo, é uma consciência dupla. Como é que você é uma consciência dupla? Eu não consigo entender isso aí. Tá, por isso que você está sentindo que você está em dois lugares ao mesmo tempo, isso eu entendo.
Mas que seja duplo, uma consciência dupla, eu não consigo entender. Ok, aí por que, que eu coloquei isso? Esse é um termo não que não foi criado por mim. Ele está no projeto de sociologia. Você entendeu? Não, não, não. Quem criou? E, eu não, e aí o que, que é a ideia? Eu não cheguei nele para estudar ainda. Pode ser que eu pense e tenha a ideia de fazer e a gente pensar em conjunto. Um outro termo melhor do que consciência dupla? Com certeza. Mas aí eu tenho que estudar, é um fenômeno, por exemplo, que eu estudei não ainda aprofundado. Por exemplo, se você perguntar abertura extrafísica, esse eu estudei. A descrição sua está perfeita. Entende? Mas é um processo de terminologia, que é um problema de terminologia. É. O Ulisses estuda bem isso, né, Ulisses? Olha, essa vivência da consciência dupla, eu não sei se você já teve, ela é muito confusa. É uma experiência assim, contundente. É um momento, geralmente um momento rápido. Não tem dúvida. Né? E a pessoa que passa por isso tem uma impressão muito estranha. Às vezes você tem a impressão de estar vivendo duas coisas ao mesmo tempo. Então, a complexidade do fenômeno da consciência dá a impressão que ela se apresenta duas vezes. E até dá a impressão que você se divide, mas não é isso. É uma ida e volta. Então, essa maneira como o professor Valdo, é um termo que me parece que é utilizado pelo professor Valdo no projeciologia, não é? É um termo que, apesar de ele ser um pouco estranho, a minha impressão é que ele descreve bem aquela sensação que é contundente, que é totalmente incomum. Então, eu acho que é um desafio tentar achar um termo melhor para essa experiência. E também acho muito difícil, não sei que a gente poderia conversar sobre isso, né? Assim, realmente de ser discutido entre pessoas que tiveram essa experiência para tentar achar uma solução melhor. Eu não sei de uma solução melhor para isso ali nesse caso. Né? Assim, não estou defendendo o termo assim, diretamente, mas é um desafio. Eu acho que o professor Valdo encontrou ali a melhor saída para isso ali. Né? Veio talvez um termo possível, assim, quando você mencionou. A consciência não chega a ficar cindida, digamos, né? Mas eu fiquei pensando talvez botar um pseudo na frente. Consciência pseudo dupla. Pelo menos semanticamente remeteria. Ó, não está consciência cindida, ipsis literis. Pseudo, né? Só. Ô, Gabriel, só participando aí dessa questão levantada, eu vejo assim, pelo que eu entendo, esse termo se refere à percepção que a pessoa tem. Então, seria mais em função da experiência, do ponto de vista fenomenológico, não ontológico, que existe uma consciência dupla. Então, eu não vejo, talvez, nessa linha, não é inadequado, porque é um termo que traduz ou sintetiza a experiência que a pessoa tem, como o Ulisses estava colocando. E, nesse sentido, eu acho até que tem uma adequação. Mas não confundir com ontologia, quer dizer, o objeto em si ele não é cindido, mas a experiência que dá ou que passa é essa. Entendeu? Acho que é importante isso. Agora, a minha preocupação é o seguinte: tem que ter termos. Tal coisa significa tal coisa, fim de papo. É? É, não pode significar uma outra. Cada vez que a gente estende isso daí, começa a confundir. Agora, um estado de pseudo. É um problema. Nós estamos tentando. Mas é complicado. Eu sei a dificuldade que nós temos A gente tem uma dificuldade de dizer o que está que tá vivenciando. Escrever. Nós não temos palavras. Até porque André Luiz, várias vezes, ele dizia: não é bem isso. É um fenômeno. É um fenômeno pouco que as pessoas entenderem. Você quer ver um exemplo? É que fenômeno é aquilo que aparece, não é ontológico. Isso, então. Só um exemplo aqui. Ó. Na psiquiatria, existem várias psicopatologias que justamente vão entrar nessa questão da experiência que a pessoa vivencia. Uhum. Vou te dar um exemplo. Despersonalização. Uhum. A pessoa ela fica estranha com ela própria, como se ela não fosse ela. Ninguém está, na própria psiquiatria, quando você diz ciência, estou trazendo um exemplo da ciência. Não, a pessoa não deixou de ser ela, mas a autopercepção é de que ela não é ela, por mais estranho que a gente possa falar. Então, eu vejo esse exemplo da consciência dupla
no mesmo sentido, que é até... Mas um é patológico, o outro... Ok, mas a gente não está falando... O que ele diz é o seguinte, ó, na psiquiatria há um problema também de terminologias... Não, eu sei. E porque os fenômenos, como eles... Que é pela descrição da experiência que a pessoa tem, não tipo, ontológicos. Só porque quando você fala assim, na ciência e tal... A ciência, eu estou trazendo o exemplo da psiquiatria, porque na própria psiquiatria, ciência convencional, se utiliza disso. E não necessariamente se dá a ideia de que a pessoa deixou de ser ela. Mas é um termo, isso é para a gente lembrar. É, a importância... Tenta criar um neologismo para isso. Daí, claro. Que aí é como... Prazer. É. Sacana, né? Mas, ó, duo auto-percebida. Por quê? Eu sou criador da WPAL, mas assim, consciência duo auto-percebida. Percebida do a duplicidade tal, ou doble e o auto-referenciado. Talvez fosse um termo possível. Eu concordo. Quando eu falei o PC, eu também comecei a auto-percebida. De qualquer maneira, é um estado de confusão mental. Agora. Mas só para bater, quando você falou, não tem palavras, eu acho que tem. A partir de um engendramento lexical, lexico-semântico, é possível descrever. Como, por exemplo, um arremedo que fosse, mas consciência do auto-percebida, descreve. Ó, gente, só para a gente, só uma questão de horário, eu vou brevemente para a gente abrir para as perguntas, então. Olha só, tem uma variável que não está aqui. Essa variável veio essa semana, eu tive inspiração para fazer essa variável. Então, eu não coloquei ela aqui, não tem, mas eu já inseri em todos os meus verbetes. A variável, vocês estão vendo ali que tem a variável voliciologia, se é o fenômeno espontâneo ou não intencional, ou é um fenômeno intencional. Porque, por exemplo, tipo, o estado vibracional ele pode ser intencional, mas tem fenômenos que não. Frequenciologia, se é uma variável que eu vou tentar ver pelas minhas pesquisas, se ela é mais recorrente ou não o fenômeno. Intercambiologia, se necessita de intercâmbio com consciências extrafísicas ou não. Essas variáveis eu não criei, essas variáveis elas estão no DAC. Interparacerebrologia, se ocorre ou não comunicação direta com o paracérebro de uma consciência. Por exemplo, psicofonia, obviamente, tem. Mas tem fenômenos que não tem. Tá? Atributologia, aí eu optei em colocar atributologia aqui porque eu estou falando de uma variável de análise do fenômeno. Agora, qual é a variável que não está aqui e eu inseri? A variável descoincidenciologia. Por quê? Porque tem fenômeno que você fica com o cérebro semivazio. É um fenômeno de projeção fragmentada. Por exemplo, semipossessão interconsciencial e ocorrendo uma psicofonia ou uma psicografia. Você está completamente desconhecido? Não. Tem fenômeno que você fica completamente desconhecido. Volitação extrafísica ou uma projeção consciente completa. Você está na dimensão extrafísica. Você está com o cérebro vazio. Agora, poltergeist. Poltergeist é um fenômeno que eu vou ter que fazer análise do percipiente, a pessoa que está envolvida no poltergeist. Porque o poltergeist pode ocorrer sem ter ninguém ali, que é a assombração. E eu poderia só usar equipamentos. Mas eu estou usando aqui aquele princípio que é, no meu léxico eu uso aquele princípio. Eu não vou estudar somente o fenômeno que ocorre sem consciência nenhuma. Eu estou estudando fenômenos sem consciência, mas tem alguém interagindo. Então, se alguém interage com o poltergeist, no mínimo ela tem uma descoincidência. Ela não está totalmente... Porque o poltergeist provoca isso. Ela pode não ter consciência, mas ela tem. Por exemplo, no Agenere, vocês terem uma ideia, quando o Valdo vivenciou o Agenere, eu ponho lá no meu léxico, no verbete Agenere, eu ponho também essa ocorrência dele. Na época até eu pedi ajuda para ele para pegar bem ali o caso, como é que estava. O que aconteceu? Ele teve o Agenere, óbvio que teve doação de ectoplasma dele no metrô, óbvio que teve. Mas é muito mais um processo do ambiente, que é diferente do fenômeno de materialização por si só, que a gente chama de materialização experimental. Houve uma doação de ectoplasminha dele também, não consciente, porque ele não estava consciente daquela doação de ectoplasma. Não é a mesma coisa, eu digo consciente, não é a mesma coisa de você estar em transe. Tá? Ali tinha uma interação energética, mas... É um fenômeno que tem descoincidência? Tem, mas não completa, ela é parcial. Isso eu estou fazendo por quê? Para ser novamente o mais didático possível e ensinar as pessoas, e porque eu estou aprendendo com isso, e isso me ensina a ver o seguinte,
que eu posso classificar os fenômenos em diferentes partes. Vocês querem entender o que eu estou fazendo? Vocês vão pegar o Projeções da Consciência e ver aquele capítulo que o Valdo fala que ele sai do corpo e volta e tem um monte de gente em volta dele. Vocês lembram desse capítulo? Que tem um monte de consciência em volta dele, ele sai e volta, sai e volta. Aquilo ali era o Hayek. Aquilo ali eu perguntei para ele. E era o Hayek que estava lá coordenando. O Hayek faz bem isso. E era uma ideia, eles têm essa visão bem de dicotomizar e analisar e ver, perceptuais, é bem um processo meio como se fosse... A gente está tentando fazer um processo como se fosse estrutural, né, de ver os fenômenos, que eles são dimensionais, mas tentar ver dessa maneira. E essa ideia de, tipo, eu posso me projetar saindo pelo umbilical chakra? Posso. Posso me projetar saindo somente pela cabeça? Posso. Posso sair por qualquer parte. Então, posso ir classificando. Tem projeção parcial, projeção completa. Também é uma variável que foi brevemente citada. O Valdo, na hora que ele está fazendo uma análise do fenômeno lá, ele cita dessa possibilidade de classificar os fenômenos quanto à descoincidência. Não é, eu não criei, mas o que eu fiz? Como eu li o Projeciologia diversas vezes, eu fui vendo possibilidades de classificação do fenômeno. Então, no meu verbete, vocês vão ver que depois, todos os verbetes, eu tenho uma análise de cada fenômeno. E o que é diferente do Projeciologia que vocês não vão encontrar? Por exemplo... O Valdo cita lá, no Projeciologia, a abertura extrafísica tem a possibilidade de ser também visto como... Tinha gente que colocava como a pessoa está saindo pelo canal vaginal. E era uma questão da psicanálise. Ele não cita ninguém nem fala o que é. Eu ponho lá, na página 5, quem que pesquisou, tá lá, parto, outra hipótese popular levantada pelo psiquiatra, eu ponho o nome do psiquiatra, da antropóloga. Como é que foi a hipótese que eles colocaram? Porque eu li o artigo deles, de onde é que é, e tal, tal, tal. Aí eu ponho ali da Blackmore falando deles também, porque isso é um artigo da Blackmore, tá? Da Susan Blackmore. Eu tenho a parte de classificação. Cada fenômeno tem a sua subclassificação. Por exemplo, a abertura extrafísica pode ocorrer quando você exterioriza, quando você está entre uma dimensão e outra, quando você interioriza. Eu já tive esse fenômeno uma vez tendo uma projeção, e quando eu voltei, aí eu vi passei por um túnel. Mas é raras projeções que eu tive. E aí essa foi uma. Me chamou muita atenção. Então, eu ponho casos. Por exemplo, a Susan Blackmore relata o caso no livro dela. E aí eu descrevo o caso aqui. Então, o que eu faço? A minha escrita é, eu pego Projeciologia, se tem o caso, ou outros livros, e eu tento fazer tudo que tem de fenômeno, eu tento fazer uma análise. Eu vou percorrer todos os livros que tem na holoteca. Dentro do que eu encontro, eu vou citando. E aí isso me permite a ver, assim, então, eu conheço na holoteca o que de onde é que eu tirei. Por isso que as pessoas perguntavam, cara, você tem que fazer mais rápido. Como é que eu vou fazer mais rápido? Talvez lançar em pedaços, conforme eu for pesquisando. Por exemplo, eu estou pesquisando agora um monte de grupo de fenômenos de aparição. Pô, só o Phantoms of the Living, só os livros de aparição que tem sobre o fenômeno é muito grande. E eu fico lá tentando ver tudo que essas variáveis e possibilidades. Gabriel, vou abrir para a pergunta já. Isso é um trabalho de muitos anos, né? A gente sabe que é bastante extensivo. Só que o que seria interessante, talvez, quando você fala, né, da taxonomia, né, ou da taxologia, é você já fazer uma planilha, isso poderia ser apresentado, com todos os itens de classificação e as respectivas configurações. Uhum. Acho que isso ajudaria muito. Como se pudesse fazer uma mega tabela e pudesse pegar, cada linha fosse um fenômeno, e aquele fenômeno em cada coluna fosse sendo marcado conforme... É o quadro sinótico. Hã? Esse é uma espécie de quadro sinóptico. Seria uma espécie de quadro sinóptico. Mas assim, ó, vou te dar um exemplo aqui, que está muito bom, você trouxe como exemplo esse fenômeno, mas que já poderia constituir isso. Isso daria uma grande visão, né? Por exemplo, em relação ao efeitologia que você falou, eu colocaria talvez realisticologia, porque essa condição entre subjetividade e objetividade é em relação à realidade. Não sei se é o melhor nome, mas efeitologia pode ser para várias coisas, efeito saudável, efeito não saudável e tal. Então... Uhum. Ele não abarca exatamente o que você quis chamar aqui. Então, essa variável, por exemplo, é um modelo de classificação. Uhum. Realisticologia. Ele pode ser subjetivo ou ele pode ser objetivo. Então, isso seria uma coluna. Ou seja, as possibilidades de cada... Isso. Eu vou pegar cada um. Cada variável,
todas as configurações possíveis. Colocar isso na introdução. Ó, quer ver outro exemplo? Uma variável aqui de modelo de classificação é holossomatologia, certo? Quais seriam as possibilidades? Você tem ali da holossomatologia os veículos. Isso seria uma delas. Ah, esse é um fenômeno psicossomático, esse é um fenômeno mental somático, esse é um fenômeno mais, vamos supor, somático, você poderia falar de preponderância. Só que também, você até falando, na hora que você estava dando sua explicação, eu vi que sobre esse item, você poderia falar assim, esse é um fenômeno monoveicular, biveicular, triveicular ou quadriveicular. Por exemplo, quando você coloca aqui, ó, que você, na página 2, né, envolve nesse fenômeno da abertura extrafísica os quatro fenômenos, ele seria quadriveicular. Mas, tipo isso aqui, o Valdo usou no Projeciologia para colocar dos veículos que você está falando assim. Ele fez uma tabelinha. Então, mas aí você poderia colocar para aquela variável quais são as possibilidades. Sim. Por exemplo, nesse aqui, nesse item, a quantidade de fenômenos que estão envolvidos, ele seria quadriveicular. Sim. Pelo que você falou, não é? Envolve os quatro veículos. Então você teria, em relação à quantidade de veículos envolvidos, quatro possibilidades. Mono, bi, tri e quadriveicular. Na verdade, até ele usou aqui, na verdade, outras possibilidades, porque tem fenômenos que ele colocou como sendo só... Então, mas tudo bem. Então, mas o que eu estou falando é você criar quais são as variáveis são as configurações dessas variáveis possíveis. Sim. Esse elemento, você, pelo que você já estudou hoje, você já teria condições de fazer, porque você já está fazendo um pouco isso daqui. Ó. Quando você coloca ali intercambiologia, pelo que eu entendi, seria duas possibilidades, anímico ou mediúnico. Se envolve outras consciências ou não, certo? Então, seria isso, quer dizer, uma relação... Na introdução. Não, essa é a sua ferramenta de trabalho. Ah, sim, para mim é ferramenta de trabalho. Porque ah, não é de taxologia, taxologia é classificação. Isso. É, você... na verdade, é o sistema classificatório. É o sistema classificatório. O que eu estou falando para você... Como ferramenta. É a ferramenta, essa é a base do seu trabalho, é o seu sistema de classificação. Esse sistema ele é elaborado pelas variáveis de classificação e as suas respectivas configurações. Então, por exemplo, a variável, a participação ou não de outras consciências. Quais são as possibilidades? Anímico, mediúnico. Você poderia ter uma variável... É uma espécie de algoritmo, quase. É um algoritmo, até certo ponto. Mas você entendeu? Um sistema classificatório, ele se faz dessa forma. Aí você pega um fenômeno, seja ele qual for, e para todos esses itens, você vai colocar a configuração daquele fenômeno. Sim. Então você poderia ter, por exemplo, uma mega tabela, onde na primeira coluna, em cada linha, são os fenômenos, e em cada coluna... você tem essas variáveis com as possibilidades. É como se você fosse marcando. Entendeu? Entendi. Isso é... essa forma de pensar, para você ver, eu fui tentar estudar, para tentar entender o que era quadro sinótico, ver as possibilidades. É que você está preso ao quadro sinótico. Não é bem um quadro. Ele, é um, você pode aí, fazer. Eles até chamam... É um sistema classificatório. Tem algumas obras que isso aí chama de tábua de categorias. Isso, eu vi isso. Tábua. É. Eles também põem. O que acontece? Isso é a cosmovisão dentro da sua pesquisa. E isso aí, Loche, que tu está me falando, porque justamente é diferente do meu temperamento. Como eu disse, a obra ela é um processo autoprescritivo. Ele me obriga a pensar dessa maneira. Eu fui estudar o que eram os tipos. A primeira vez, quando eu pensei nisso daqui, lá em 2003... era no modelo do DSM, tá? Que se pensava também em tentar estudar os transtornos mentais com bases classificatórias, eles tentam ter um padrão. E isso aqui é uma coisa assim, recentemente eu estava pensando como poder conseguir ter essa visão, porque ela talvez fosse... Estava vendo agora, quando estava vendo, eu concluí um pouquinho, trabalhei a introdução do meu léxico. Por que eu fiz isso? Para ele ser como ferramenta para me ajudar. Então, eu já estava pensando nisso. Essa semana passada, eu mexi com isso, que é as variáveis que tem que conter, como é que é, e tentar dar estruturado. Eu quero fazer isso.
Até depois pensar. Mas, ó, eu quero dizer que você já está trabalhar. Fazendo. Uhum. Quando você vai aqui, em cada item desse aqui, por exemplo, você botou lá multidimensionologia. Sim. E aí você vai falar no qual dimensão predomina, nesse caso aqui foi de Mené, você já está fazendo isso. Sim. Só que você aqui, a gente está olhando pelo fenômeno em particular. O que eu estou falando é você já ter explicitado isso. Uhum. Porque não é assim, ah, vou fazer. Não, você já faz. Sim. Mas isso ficaria muito mais didático, lógico, e permitiria você ajustar, ver lacunas... Porque aí você tem a visão sistematizada melhor. Eu fiquei com a dúvida se eu fazia isso conforme... Porque, assim, quando eu for analisando, eu vou tendo ideias. Mas... Você vai alimentando isso. Eu vou alimentando. Vai ajustando. Que é a ideia de ir mudando. Porque, por exemplo, é claro que tem fenômenos que eu não estudei. Tem vários, na verdade, que eu não estudei com esse nível de profundidade. E que aí eu não sei fazer ainda. Não sei dizer ainda exatamente qual é a dimensão e tal. Não, mas aí você vai ficar com uma interrogação. Isso é bom. Isso. O que eu estou falando é ter uma visão de conjunto. Sistematização. Mas muito boa a ideia. A expressão dos é. Tábua de categorias. O termo. Tábua de categorias. Uma tábua de categorias. Isso, por exemplo, você pega de cada um dos fenômenos até agora, até o presente estudado, vai extraindo, você elabora. Uhum. E até, uma vez olhando o quadro inteiro, né, a cosmovisão, o aspecto cosmovisionário dos fenômenos, vai vir outros aspectos até, opa, estou vendo o quadro todo, essa tábua vai ser rica para você. E dá uma visão de conjunto. Boa. Se você não consegue classificar, você vai falar, não, aqui a gente precisa mais pesquisa. Isso aqui está ainda nebuloso, a gente precisa e tal, não tem problema. Aí põe como ponto de interrogação. Cada fenômeno novo que você se depara, às vezes, ele vai... fazer com que a tábua ou o sistema classificatório seja ajustado, acrescentado, modificado e tal. Isso aí é o esquadrinhamento do fenômeno. Né? Esquadrinhamento do fenômeno. Não sei se... Mas o nome, assim, pelo menos que eu acho que é o mais, é o sistema classificatório. Sim. Esse eu seria o mais técnico. É você sistema, ter, claro, isso, o sistema classificatório seu, onde você tem cada variável e as suas possíveis respostas ou categorias. Isso. Que é o que eu estou... Por exemplo, eu fiz isso, eu tenho alguns, assim, pelos fenômenos que eu trabalhei, uma das coisas que acontece, e aí agora eu tenho que organizar bem. Por exemplo, quando eu coloquei multidimensionologia, eu quero tentar ter aqueles padrões em escrita. Como o verbete na enciclopédia tem, né? Tipo, ou é tema central neutro... homeostático ou nosográfico. É um modelo. Classificação, com três possíveis respostas. Aqui, por exemplo, em multidimensionologia, eu coloquei que... Eu tentei colocar, tipo, tem um campo energético, porque tem fenômenos que mexem mais com o campo energético. Mas ele tem umas especificidades, a dimensão ele tem umas especificidades. Mas eu estou tentando fazer. Mas é muito boa, eu quero depois como saber exatamente mexer, né? Que isso aí é questão de Excel e tal. Mas de ter esse quadro. Isso é legal para ter uma visão de conjunto sobre os fenômenos, eu acho boa mesmo a ideia. Eu tenho pensado, isso eu vi muito no pessoal que trabalha com a questão de química, biologia, que é o que eu disse, o amparo que eu tive mais era desse tipo de pessoas, por isso que eu fui estudar, eu não sabia o que era direito claramente na época, estruturalismo e tudo. Ele me obriga a estudar muitos livros de ciências naturais para eu entender essas visões assim dos fenômenos. Você vê que é bem diferente de um tipo de linguagem de que muitas das pessoas que pesquisam fenômenos que eu acabava me perdendo nos livros. Por isso que a minha pesquisa demorou muito. Você pega um livro lá, muitas vezes o autor ele é literato, ele é alguém que mexeu lá com esses caras de magia, bagunça tudo, aí você tentar entender o que ele está falando. Aí eu acabava muitas vezes... Por muitas vezes eu quase desisti de fazer, eu ficava desmotivado, eu não sabia como, eu achava que exigia muito. Gabriel, eu queria te perguntar sobre isso. Você usou essa frase agora que você se perdia nos livros. É. Então, eu tenho duas perguntas aí, que é, assim, como é que você tem acessado esse universo parafenomenológico de outras pessoas pelo mundo? E dentro disso, como é que tem sido a tua relação na holoteca? Como é que você tem feito com isso na holoteca? Uhum. Assim, como é que é o teu processo, o teu método, assim, de investigação na holoteca, que eu sei que você recentemente... criou uma nova conduta dentro da holoteca. Uhum. Né? Acho que seria interessante você falar para a gente como é que tem sido. E se você já fez, como é que você tem feito
esse panorama dos parafenômenos. Você colocou tudo na mesa, você fez um esquemão. O professor Valdo, logo de início, te sugeriu de você... O Valdo me sugeriu. Colocar tudo, fazer um quadro, ou seja, você ter uma, assim, uma proposição, de fato, taxológica. É. Você coloca lá todo o universo dos parafenômenos que você conhece. Lista tudo, organiza tudo. Está lá uma bagunça. Como é que você organizou isso? Então, entendeu? Isso aí que seria, de fato, a taxologia. Como é que você tem pensado essa, isso que o Lost falou, esse sistema de classificação mais amplo? Hoje eu tenho, né, mais claro alguma... Então, essa experiência de colocar tudo na mesa e pensar, uh-huh, você passou por isso? Sim. Hoje, como que eu estou buscando trabalhar? Então, foi também de diversas tentativas e erros. Não funciona, eu queria fazer, mas não funciona a pesquisa de escaneamento. O que é aquele escaneamento? Eu gostaria de pegar todos os materiais que tinha na holoteca, no holociclo, e olhar. Mas eu não consigo. Porque você sempre passa, perde material com isso, você vai lendo. O que acontece? Também eu gostaria de ler todos os livros de ponta a ponta, mas eu não consigo. Por quê? Primeiro, eu estou tendo que aprender mais inglês, eu estou tendo que me virar para os livros. Tem livros que tem muita história, você se perde muito com aquilo, e lendo ponta a ponta. E cada livro, ele acontece que ele entra em um monte de fenômenos. Então, o que eu sistematizei? É melhor a busca por tema, busca temática. Então, eu quero pesquisar abertura extrafísica. Peguei lá o verbete, o título. O que eu sei sobre abertura extrafísica? E aí eu vou dar um search em tudo que tem e fazer aquela pesquisa temática e buscar tudo que eu consigo na holoteca. Claro que você tem mais livros em outras partes que às vezes eu desconheço. Então, eu estou tentando aumentar minha cultura nisso. Mas, por exemplo, abertura extrafísica, eu consegui dizer assim, ó, olha, esse aqui eu cheguei num nível de exaustividade que está suficiente. Pode ter mais dados, mas ele está suficiente. Pelo menos ele não está um verbete superficial para falar do assunto. Então, a busca temática, ela me permite, e é como que eu estou fazendo? Eu chego no holociclo, na holoteca, às terças, né? Já faz mais um ano e pouco que eu estou fazendo isso, eu chego às 7 da manhã, eu abro a holoteca, e aí eu fico lá, porque para não esperar na rua, porque depois eu abro às 9, e aí eu fico já pesquisando. Eu conheço tantos livros, eu tenho os livros também em PDF, vou tentando fazer essa pesquisa. E vou... organizando dessa forma por tema. Agora, a parte que nem o Lost colocou aqui, você já tinha me dito, o sistema de classificatório, é recente essa parte de eu colocar taxonomia, até porque foi depois da gente ter conversado, que eu ainda muitas vezes eu ficava, mas será que é interessante inserir isso na minha chapa, para cada pessoa que for olhar essas variáveis? Eu vi que para mim era importante, e depois eu deixei de me... Porque olha só, eu tinha um problema com questão de vaidade, de questão de o que, que eu me preocupava com o que, que os outros vão pensar. Aí depois eu deixei e disse assim, cara, não tenho que me preocupar com isso, eu vou fazer a pesquisa como se eu... O que, que seria a melhor maneira para eu estudar? E a melhor maneira que eu vi para eu estudar eu pego a parte da taxonomia e olho. Deixa eu repetir aqui a pergunta de outro jeito. Hoje você tem um universo de parafenômenos. Tem lá uma quantidade que você costuma falar que já são centenas, né? Está em quantos, mais ou menos? Dá 300. Tá. Como é que você organiza tudo isso? Esses 300, você faz alguma divisão? Você cria alguma categoria? Como é que você faz isso? Você pega lá os 300, você olha. Como é que você vai propor isso no seu trabalho? Tá. Eu tenho a organização. Então, como eu disse, eu tenho diversas possibilidades de divisões. O dicionário... Esse problema para você é importante, você vai entrar nisso ou não vai? Vou. O dicionário, ele é por duas buscas. Semiazoológica, que o dicionário está organizado alfanumericamente, ou seja, de uma maneira alfanumérica. Mas ele tem um índice final para busca onomasiológica, que é por terminologias, para você chegar no fenômeno. Por exemplo, se eu procurar lá em inglês, né, ou procurar, por exemplo, aqui, ó, efeito túnel no índice remissivo, eu chego na chapa, tá? Eu chego no verbete abertura extrafísica. Essa é a organização, é o que eu iniciei hoje aqui na apresentação, é a organização da obra. Aí é parte da introdução da obra, então eu defini sendo dessa maneira. Lá vai estar em ordem alfabética, porém, na parte, como é isso aí que o Lost colocou e vocês estão dizendo da questão do quadro,
Eu tinha há muito tempo já pensado como que eu ainda não sei como, não sabia como fazer. Eu já olhei muito a parte dos quadros que tem, não só no projeto de sociologia, em tudo que é livro de ciência. E pensei assim: eu posso organizar pelas especialidades. Então vai ter uma divisão, eu vou pegar todos os 300 e pelas especialidades. Por exemplo, absorção de energia, esterilização de energia, o tentáculo energético, e diversos outros fenômenos, estado vibracional, energossomatologia. Mas, além desse agrupamento, o leitor vai poder ver também, e aí é a parte que eu estou vendo, que eu vou explicar para ele as outras variáveis, para que ele tenha uma visão de conjunto. Mas visão de conjunto essa, que para mim é mais recente. Tá? Eu ainda estou começando. Uma coisa que me ajudou foi conhecer os trabalhos do próprio Aristóteles e do Anaximandro. É. Eles fizeram, eles assim, são classificadores originais. Uhum. O Aristóteles ele discute o problema das categorias. Inclusive, foi até o Alexandre que me sugeriu uma época investigar isso. No Organon ele fala disso. Uhum. Então, assim, para você refletir, pensar sobre. O Anaximandro? O Aristóteles, por exemplo, ele vai refletir o que é uma categoria, né? Como é que se criam categorias? Assim, que é o processo elementar da classificação. Sim. Assim, recentemente, o Piaget é um dos que entra nisso de maneira mais essencial, porque para classificar as coisas, ninguém precisa ensinar ninguém. Uma criança faz classificações sem que ninguém ensine a ela, né? Então, assim, a habilidade de classificar, ela hoje é natural da espécie humana, sem que ninguém ensine. Faz parte do desenvolvimento normal. A ordenação, pessoa, né? Então, o Piaget é um estruturalista e ele vai estudar isso no desenvolvimento da saúde da criança, por exemplo. O que é uma classificação? Aí, depois disso, seria interessante também ver estudos de classificação mais organizados. Eu acho que eu te falei uma vez, não sei se eu te falei. Tem uma taxonomia que é muito bem feita, famosa, que é do domínio psicomotor. Uhum. Anita Harrell é o nome dela. É um livrinho bem fininho, que ele inteirinho ele é uma taxonomia, é uma proposta de classificação. Aí você vê como é que ela fez aquilo. Então, é basicamente você fazer uma leitura do universo e criar categorias. A base disso é a percepção do pesquisador, de você identificar as diferenciações, as semelhanças, né? É você escolher os critérios. Uhum. Então, assim, observação de diferenças, escolha de critérios, isso que orienta as classificações. Agora, o Aristóteles ele discute isso lá atrás, assim, na ideia de criar categoria. Por que que se cria uma categoria? O que é uma categoria? Diferencia o quê? Isso serve para quê no mundo? Então, você vai ver o valor da categoria. Uhum, uhum. Se você entra nisso, isso clareia o pensamento. Uhum. Sabe, ao invés de ver aquele monte de fenômeno na frente e ficar ali navegando, né? Sim. Você tem que ir nas diferenciações, nas semelhanças, Acho que é importante isso aí. De certa maneira, eu acho que todo mundo, todos nós, o Valdo também tem essa expectativa contigo de você fazer isso. Porque você tem um interesse muito grande por esse universo de parafenômenos. Você está em contato com isso direto. Então, acho que vai sair alguma coisa de você em relação a isso aí. Uhum. Hoje, o que eu fiquei assim, mais tranquilo é a parte da chapa, que eu estou conseguindo manter. Eu acho que essa está suficientemente didática, eu mudei muitas vezes. E essa parte que tu está dizendo é o que eu quero muito. Eu estava mexendo na introdução, conversei muito com o Augusto, porque eu expliquei o que é a macroestrutura da obra e a micro. Mas eu fiz uma sessão lá, eu coloquei em aberta, que é a parte da abertura, a sessão taxologia. Retornar um fundamento da tua própria paracognição para você rever tudo isso de outra maneira. De certa maneira, é um tipo de recém intelectual que você tem que fazer para você entrar de novo nisso tudo com uma outra infraestrutura sua, mental somática. Gabriel? Eu suspeito que isso que o Ulisses está falando vai ser uma... eu acho que isso... Eu não sei, Ulisses, eu acho que você está falando vai ser meio que um resultado do trabalho dele. Eu acho que não vai ser uma causa, não. Eu acho que vai ser um produto do resultado dele. Ah. No final, aí sim. Ele está construindo isso, né? Eu queria fazer uma contribuição desse verbete aqui, saindo dessa temática e como você vai fazer o seu trabalho. Na sessão, na página 3, pinturas, na quarta linha, de baixo para cima, você fala do célebre quadro de William Blake, Escada de Jacó. Está tudo bem, perfeito, você citou Gênesis 28, 11, 19, só que o que você disse aí não está correto.
quando Jacó tem a visão em sonho de ser conduzido por anjos através de uma escada. Nem a pintura diz isso e nem o texto. Uhum. O texto diz que Jacó, chegando em tal lugar, depois do pôr do sol, ele pegou uma das pedras do local e pôs embaixo da cabeça, dormiu e sonhou e viu uma escada ligando o céu e a terra e os anjos descendo e subindo. Uhum. E você vê na pintura ele deitado lá com o braço assim, segurando uma pedra e aquela visão. E aqui está dito que ele estava sendo conduzido. É uma imprecisão. Tá. Isso para... Esse eu vou conversar contigo. É, então você depois... deve talvez ter visto... Na verdade, ele está aqui, de onde eu tirei, um dos livros foi desse aqui. É, alguém... E aí, tudo que é livro, que eu estou pegando de fenômeno... Você não leu o texto original que você está citando. Não, o texto original eu não li. É. Aí eu peguei numa parte que... Tem vários livros que eles estão falando do fenômeno. É um livro tremendo de trabalho de segunda mão. Você acreditar no que o outro diz. Falou. Sim. Vai verificar a fonte. É. Não, é isso. Eu é te entendi, eu te entendi, entendi. Na pesquisa. Eu tenho visto cada coisa, cada coisa seríssima que a pessoa... O que aconteceu? Esse aqui é um que eu estou pegando em vários de livros que falam, inclusive do Robert Moore, eles citam outros aqui, e aí o pessoal fala muito desse fenômeno, e aí está colocado em vários artigos da internet. E um foi reproduzido do outro. E a pintura também é conhecidíssima. É só olhar nela, você vê o Jacó deitado na E aí eu busquei um livro que mais... Está sendo conduzido. Mas eu vou olhar com calma. E o que eu citei é quase... Sim. Palavra por palavra que está nesses versículos. Viu, Gabriel? Deixa eu fazer uma pergunta para as duas, na verdade. Acho que esse léxico, apesar de ele ser bem estruturado e bem... O seu objetivo é dicotomizar, criar categorias. Tá? Para aquela pessoa, às vezes, que vai pesquisar o fenômeno, também ela muitas vezes quer poder entender o fenômeno, porque muitas vezes ela tem, teve ou deseja ter. Você vai colocar algum tópico aqui que vai ter algum tipo de relato? Eu sei que você tem uma coletânea de relatos, por isso eu estou te perguntando, né? E uma vez a gente conversando, você falou que às vezes pensava em poder colocar dentro do léxico, né, alguma coisa em termos de relato. Eu sei que você coloca alguns aqui. É, põe nessa forma aqui. Terceiros, né? Tá, mas a tua ideia é botar em todos eles isso, esse tipo de relato? Todos que eu consegui. Como que eu estou fazendo? Por exemplo, monólogo psicofônico. Somente o Valdo citou no Projeções da Consciência o que é o fenômeno. Mas o relato da vivência do fenômeno não tem. Quem que tem? Eu tenho o relato da minha vivência que eu tive no laboratório, outras vezes na TENEPS. Se mais gente publicasse detalhadamente, sim. Vou te dar um exemplo. Balonamento. Pega todo mundo que relatou aqui. Ah, eu tive um balonamento. Sim. E me relate como que é a vivência, sua vivência de balonamento. Então, é um problema que muitas vezes aqui na Conscienciologia, e outros autores também eu vejo, mas eu estou dizendo aqui que a gente tem muito as suas vivências parapsíquicas. As pessoas chegam e dizem assim, ó, eu tive isso, ponto. Tive tal coisa, ponto. Mas, eu quero entender como que é aquilo que ela teve para eu poder ser bem explícito na hora de relatar. Por exemplo, em olorização, aquele lá, ele não dá 7 páginas. Ele dá 14, 15... Não, dá 15 páginas o meu de olorização. É muito exaustivo. Por quê? Porque eu tenho ali 6 casos relatados. Tem o caso da revista Interparadigmas, tem o casos que eu peguei em livros de fenômenos, e tem meus casos, que são casos em grupo e individual. Tem caso meu na TENEPS, e tem caso que a gente teve lá no Holociclo, aí eu ponho lá os voluntários, o que a gente teve. Então, tem ali, na verdade, desses meus que eu peguei 3 casos. Um que fosse individual, meu na TENEPS, um que fosse em grupo no Holociclo e um que fosse também que teve no Holociclo, que foi no Osográfico, que eu estava com a Kátia. Então, esses são possibilidades que eu vou tentar organizar, porque o Everaldo ali me conhece, o que acontece? Eu entrei na Conscienciologia, roqueiro, bando e tal. Aí, quando eu vi assim, aula 2, não, a... Quando eu estava para entrar na Conscienciologia, eu fiz o meu primeiro relato, meu experimento parapsíquico em casa, quando eu olhei na internet. Primeira coisa que eu fiz, papel e caneta e anotei. Fiz o P1, papel e caneta e anotei. E ali, quando colocaram no quadro o que era o sinalética, eu comecei a anotar e eu tenho
Ontem eu organizei todo o meu quarto novamente, nas partes que eu vou seguir a pesquisa, porque eu tenho pilhas e pilhas de relatos. E o que acontece? Nós temos diversos relatos dentro da Conscienciologia, as pessoas fazem dinâmicas, às vezes a gente está só naquela dinâmica que a gente faz junto, está 200 e poucos relatos, 200, quantos? 200 experimentos, mas o que se faz com esses relatos? E como que a gente pode aprofundar? Então, a minha ideia é inserir dentro do léxico, mas eu vou inserir. O mais adequado seria eu inserir casos que eu pudesse comparar. Então, eu vou tentar inserir, se tiver vivência minha, comparar com vivência de outra pessoa, com outra, e a gente tenta dar um sentido. Quando eu coloquei um de abertura extrafísica, foi para dar uma ideia para as pessoas. Esse eu consegui o relato, esse aqui da visão túnel, do Robert Morrow, e do Moody, também que ele pega aqui, os outros. Alguma coisa que tinha da Susan Blackmore. Mas se eu conseguisse mais gente, e se na verdade tivesse gente na Conscienciologia, a Lucy entra no livro dela, cita até um pouco ali da visão túnel, mas aí eu não achei, eu achei que já estava suficiente para explicar, seria meio rebarbativo. Mas tem fenômenos, tentáculo pseudópede energético, vamos lá, pseudópede energético, alguém relata detalhadamente a sua vivência com pseudópede energético? Não, até para a teleportação você tem. Tem um livro do Bozano só sobre para a teleportação, inteiro. Como autoscopia interna, tem um livro inteirinho sobre autoscopia interna. Mas, que é em francês. Mas, pseudópede energético. Vou dar um outro exemplo. Vamos lá. Central extrafísica de energia. Outra dúvida. Você colocou como tópico aqui na página 5, depois tá. De parto, lá em cima começa a alucinação, parto, causa. Você vai colocar causa em todos eles? A etiologia, o motivo que gera? É uma variável? Não coloquei fixa? Como variável, que seria a variável etiologia. Pela dificuldade, aí eu vou estar muito especulando. Tem muito fenômeno que eu não sei a causa. Não tenho nem ideia. Aí, tipo, eu pensei assim, se no decorrer da obra tiver muito material, aí... pensar. Eu cheguei a pensar em etiologia, mas o que é o problema da etiologia? É eu conseguir ter uma hipótese clara. Por exemplo, a abertura extrafísica são possíveis causas aqui que se levantou. Eu não tenho esse nível de projeção que o Waldo tem para estabelecer essas hipóteses que ele levantou. Então, foi do que eu tirei. Mas tem fenômeno que eu... não tenho nem ideia. Assim, tem fenômeno que eu vou dizer para vocês. Como é que eu vou falar... causas da pornografia, eu posso, mas daqui a pouco eu vou começar a entrar muito num... Razoavelmente fundamentado. Aquilo que eu consegui ter fundamentado. Aí eu vou. Mas tem fenômeno que eu tenho dificuldade. Aí eu não pensei como uma variável ainda assim. Mas você pode pensar e colocar como hipóteses, né? São hipóteses. Foi como hipóteses. Mas aí você acha que eu colocaria duas, na etiologia, na taxonomia, como uma variável... Não, eu acho que eu poderia colocar lá na porque as logias eu estava tentando colocar tudo que fosse logia como fixo. Aí seria a logia etiologia. Aí eu colocaria dentro da taxonomia. Mas você pode colocar até naquele caso do fenômeno que você não consiga, não tem hipótese para isso, por exemplo. Né? Não tem esse item, não, acho que não é o... Poderia, seria um item na... seria um item na taxonomia. Porque assim, o modelo da chapa ele tem uma parte analítica. Aquela parte analítica eu ponho os textos, essa parte. E tem esse que é a que a gente estava falando ali de colocar o quadro, que aí é a possibilidade. Será que eu conseguiria para todos? Sua proposta de pesquisa, desde que eu sempre ouvi, sempre foi a taxonomia, certo? Isso. Então, assim, a essência da sua pesquisa... Está funcionando? Alô? A essência da sua pesquisa... Pelo que eu sempre entendi... é justamente esse sistema de classificação. Porque você não se propôs a estudar um em particular, você se propôs a estudar o conjunto. Então, isso que o Everaldo trouxe, a questão do relato, acho muito importante, porque ajuda e tem uma variável, tem a experiência descrita, então essa é uma variável. Mas é que eu vejo que você tem hora que você fala pensando na obra escrita, isso é uma coisa, e a hora você fala da pesquisa em si.
parece a mesma coisa, mas não é. Uhum. Acho que era importante você, na sua cabeça, fazer essa diferenciação. Uma é o seu objeto de pesquisa, que é a taxologia. Se é a taxologia, é o sistema de classificação. Entendi. Então, essa questão da causa, eu acho que tem que entrar em tudo. Todo fenômeno, etiologia. Agora, quando não se tem nem hipótese, coloca. Sem hipótese, sem tal. Tá. Mas essa é uma variável, que é a variável dos determinantes do fenômeno. Então, isso faz parte do sistema, inclusive, de classificação. Você pode classificar os fenômenos. Você até fala que, por exemplo, espontâneo, não é o espontâneo, o volicional, uhum. Influi um pouco isso também na causa. Né? Quer dizer, foi desencadeado pela vontade da pessoa ou não? Entendi. Mas diferencia isso, o seu objeto de estudo, pelo que eu entendi até hoje, até o título, tanto que é o título dessa conferência. É o sistema classificatório, é a taxologia. Sim. Então, em paralelo, você pensa no léxico. Porque eu estou, pelo menos assim, me parece que às vezes você está raciocinando de acordo com o léxico, que é importante, mas aí às vezes você perde um pouco a característica do objeto seu de pesquisa. Uhum. Que ele transcende o léxico. O léxico é uma das obras. Uhum. Entendeu? Entendi. Gabriel. Queria mudar um pouco de assunto. Gostaria de saber se você fez alguma taxologia de fenômenos relacionados à paradireitologia. A gente sabe que existe acariações extrafísicas, né, ligadas à especialidade, que são promovidas por amparadores e evoluciólogos. Então, a primeira pergunta, eu gostaria de saber se você já participou de alguma. E a segunda, eu vou um pouquinho além. Eu queria saber se você já mapeou algum crime praticado por consciex a partir de uma consim patológica. Estou falando de crime, não estou falando de rebarba, tá? Dor de cabeça, obnubilamento, isso para mim é rebarba. Estou falando de crime. Você já mapeou alguma coisa ligada para a paradireitologia? Tá, então, primeiro respondendo essa, de crime, é a parte dos fenômenos que tem, dá um exemplo, poltergeist, que aí tem tem fenômeno de poltergeist que ocorre e que algo cai ou dá um acidente de percurso por uma causa parapsíquica e que a pessoa dessoma por causa daquilo ali, que aí se entra na macro-PK destrutiva. Uhum. Tá? Tem relatos disso? Tem relatos. Tem livros só sobre isso. Tá? Mas não estou falando de poltergeist, não. Estou falando de algo um pouco mais sutil, mas que pega no corpo da pessoa. Por exemplo, tá num local, a pessoa exterioriza energia muito negativa, ambas são ectoplastas, a consciex pega e dá um efeito na pessoa, uma doença. Tem. Tem um livro. Tem um livro sobre isso. Oi? Ah, sim. Tem um livro sobre isso. Por aí. Vou te dar um exemplo. Tem um livro chamado. Não, mas é de perto mesmo, tá, Loche? Tem um livro chamado. É que essa semana eu soube de um caso assim, por isso que eu estou te perguntando, Gabriel. Tem um livro chamado Casas que Causam. Eu não lembro exatamente o nome, tá? Mas o tema do livro, da obra, ele é só isso, sobre isso. Casas que adoecem. Casas. Tem que procurar lá na Loteca. Mas esse livro é o quê? Você tem um processo de um chakra negativo, vamos colocar assim, você tem um... que é o fenômeno do estigma ambiental. Aquele local, e aí as pessoas foram construindo casas e uma coisa que aconteceu. As pessoas que fizeram o quarto no mesmo lugar, aquele quarto conformou uma espécie de duto e elas adoeciam com câncer e outros problemas. Esse é um livro, sim, esse é um livro que tem na Loteca, o Valdo falou desse livro. Eu vi esse livro, tem que pesquisar lá na Loteca, mas eles são de casas que adoecem, porque isso são relacionados aos fenômenos de assombração. Então, assim, a pessoa começa a ir para aquele lugar, tem energia gravitante e tem consciex, e ela começa a adoecer gradativamente. Tá? Ela começa com uma depressão. Aí é um crime continuado, cabelo. Né, Gabriel? Hã? Aí, no caso, é um crime continuado. Eu estava pensando assim, que essa semana, depois, se você quiser, eu te dou a ficha. Uma pessoa me relatou que percebeu que alguém jogou uma determinada energia, a pessoa é parapsíquica, e ela teve um problema físico. Não foi uma rebarba, foi um problema sério físico. Então, foi nesse sentido. Se as missas negras do judaísmo, tá? O judaísmo faz isso, missa negra, que eles pegam então, a foto e fica lá. Exatamente. Isso é coisa da magia, tá? Foi isso que eu pensei. A pessoa deve ter mexido com isso aí, ainda está com as consciências ligadas, joga energia negativa, comete o crime, está lúcida. E assim, aí, como é que ficariam os atenuantes e os agravantes? Os acidentes que eu tive de percurso, alguns eu sabia, porque eu tive um fenômeno antes.
E eu sabia... De onde vinha? De onde vinha, porque eu tive, e sabia que a pessoa ia me tentar homicídio comigo. Isso não foi uma vez. E aí, é todo o povo que é ligado à magia. É coisa de magia isso, tá? Sim. E é baratrosférico, né, Gabriel? Total. A pessoa está achando que está fazendo algo... Ela sabe fazer o mal, só que ela sabe mexer com a energia. Uhum. Perfeito, obrigada. Ah, variar. Abstrusoteca tem um monte disso. Pega os de magia negra. É, mas tem um livro que é Vampirismo, Herculano Pires. Tem também. Já viu? Ali ele fala esses relatos, justamente esses casos. Uhum. O de Herculano tem um condomínio espiritual. E as acariações, Gabriel? A primeira pergunta... Não, a parte de direito é que aí é o seguinte, é como se eu fosse... Aí eu abriria mais, que eu não é muito hoje o meu foco, que é como se eu fosse entrar como todos os aspectos psicológicos e tais dos fenômenos. O que que acontece? O meu conjunto do estudo do fenômeno hoje, ele tem ido muito como se eu fosse um... Observador. Pensa um químico. Pensa o pessoal que é da área da química, o pessoal que é da área da física, o pessoal que é da área da psiquiatria, que estuda a taxonomia de um transtorno mental. Então, é mais nessa, essas visões. Claro que todo fenômeno ele tem diversas possibilidades e causas. E eu entrar no aspecto psicológico que mexe, o que é. Mas eu não estou... Não, pelo menos não é o que eu sinto que era para mexer. É muito... O Loche, tu colocou uma coisa que... Isso aparece muito óbvio. Fazer aqui a exposição já me ajuda a ver coisas que eu não estava conseguindo. Então, por exemplo, essa diferenciação da obra e da classificação, para mim, às vezes, não é uma coisa clara. E aí eu misturava muito, e por muitas vezes, por isso que eu quis largar o verbete e dizer, eu vou fazer uma coisa. O Everaldo acompanhou muitas vezes isso, o Ulisses, o Laurentino também já viu eu falar isso. Às vezes eu queria fazer uma coisa mais sintética, porque eu estava preocupado com a publicação. Mas aí vem aquela coisa, não é para você se preocupar com a publicação, você tem que se preocupar na criação de um sistema que ele vai te ajudar. A escrita ela é uma consequência, ou seja, ela é o final de um processo que eu já aprendi a fazer. Para fazer isso, eu tenho que me reciclar, eu tenho que mudar minha forma de pensar. Gabriel, parabéns. Obrigada, Gabriel. Pela exposição aqui. Só o fato de você trazer um sistema classificatório, essa pesquisa em si, ela já vai ajudar não só você, mas vai ajudar a comunidade como um todo na classificação dos fenômenos. Porque eu tenho, por exemplo, tem fenômeno, eu queria ter uma metodologia de classificação desse fenômeno e do próprio relato, para eu conseguir analisar o fenômeno, o relato pessoal, no caso, dentro de uma base... mais taxológico ou que seja mais consensual dentro de uma pesquisa específica. Uhum. Igual o povo fez lá em São Paulo as autoexperimentografias projeciológicas. Isso aí até saiu um livro disso. Uhum. Então, assim, tem uma chapa de autoexperimentografia, a pessoa tem uma casuística de uma e, no caso, é projeções conscientes, né? E aí a gente estava até tentando, o pessoal lá estava tentando pensar, não deu tempo, eu vim para cá, em como fazer uma chapa também de autoexperimentografia para a fenomenológica. Uhum. Assim a gente ia conseguir abarcar muitos fenômenos que aconteciam, assim, fenômenos cotidianos, né, desde intuições até coisas mais complexas, mas que não envolviam necessariamente a projeção, e trabalhar essas variáveis em cima de casos concretos, né, e começar a fazer, sei lá, eventos, situações que a gente conseguia ter um modelo de publicação. Uhum. E análise do fenômeno, e não do fenômeno, mas da complexidade do caso ali, junto, e acho que assim, esse tipo de situação, nesse tipo de pesquisa, pode ajudar muito o léxico, e o léxico, essa sua pesquisa, também pode ajudar muito essas casuísticas. E aí eu ainda tenho essa vontade, de curiosidade mesmo, de saber como que eu posso escrever e fazer um relato para fenomenológico em cima de aí você está tocando num ponto que é o seguinte, por muitas vezes eu fiquei assim, se eu pegasse esse material aqui, pensa que eu tivesse 10 fenômenos dessa forma e publicasse alguma coisa, diversos fenômenos, se ele seria útil, e aí por várias vezes eu fiquei assim, será que eu tenho que acabar a obra inteira para daí publicar? São uns autos assédios que aí eu
ficando com a dúvida, assim, do que eu vou fazer? As pessoas me perguntam porque eu quero usar isso daí para pesquisar, e eu ficava ansioso. Mas hoje, talvez o próprio processo, talvez eu gostei muito, falou, lógico, da ideia da questão assim, ó, de sair um pouco, não é tanto a obra, mas a ferramenta em si. Sim, não, isso faz... Que ela transcende mais. Porque aí isso me tira muito da ansiedade em si, de que tem que publicar e você tem que tentar, porque a ansiedade bate na hora que eu pego obras, que assim, eu preciso de tempo aquilo ali para estudar, eu não entendo, às vezes são... E envolve assuntos não de fenômeno. É porque para entender a obra eu tenho que ter outros conhecimentos que eu não tenho. Por exemplo, vocês estão falando agora de filosofia, tem obras que... A pessoa entra e eu não tenho aquele conhecimento, eu preciso adquirir aquele conhecimento para daí poder entender. E aí, se eu fico ansioso, pode cometer erros, que aí o Laurentino, que nem acabou de ver, é um erro que, ok, eu peguei uma obra que o certo seria pegar no original, né? E aí você pode cometer determinados erros, que mas daí você tem o conhecimento para ir no idioma, na expressão original, pomba, é melhor pegar alguém que saiba, é uma condição que você necessita, né? Não vai estudar hebraico, sei lá o quê, para... Não, mas a contribuição foi... O que poderia ajudar, por exemplo, você poderia selecionar assim, 100 fenômenos que você considera power, fundamentais, básicos, mais comuns. Você estabelece um critério. Estou chutando um número, poderia ser 100. Desses 100, você vai trabalhar nesse modelo classificatório. Porque, num primeiro momento, o seu objetivo seria criar esse modelo classificatório. Então, não é um fenômeno em particular. Você está testando. E lembrando, até para você também ficar tranquilo e não ficar com ansiedade, que esse modelo classificatório ele vai ter versões. Então, você vai ter talvez a publicação de uma primeira versão dele. Depois você vai ter uma versão 2, uma versão 3, porque conforme você vá abarcando novos fenômenos vão trazendo, talvez, novas categorias e novas configurações de categorias já existentes, ou seja, possibilidades de resposta. Exemplo. Pode ser que amanhã, estou chutando aqui, descubra-se um quinto veículo. Então, altera toda essa modelo de a categoria veicular do fenômeno, entende? Porque tem que inserir e tal. Então, mudou foi a configuração. Mas pode também acrescentar novas categorias ou novas classes. Então, isso é um contínuo. Mas focar nisso, fazer uma seleção prévia... que, em pesquisa, você está habituado com isso, é a delimitação. Você delimita, estabelece um critério. Olha, selecionei esse 100, tem muito mais, não é exaustivo, mas para poder fazer uma proposta inicial de um sistema classificatório. E uma coisa está muito linkada com a outra, que eu vejo também que, às vezes, quando você fala da chapa, que é o modelo analítico. O modelo analítico é uma coisa, está muito ligada com o modelo classificatório, mas também não são a mesma coisa. Então, o modelo analítico, o classificatório vai servir para você fazer análise de fenômeno a fenômeno, como é esse exemplo aqui desse verbete. Que aí são as variáveis. Quando você toda hora você volta e fala da estrutura, você está falando, né, é uma abordagem estrutural, envolve esse modelo analítico. Então, fazer essas diferenciações vai te dar muito mais tranquilidade. E está todo mundo na expectativa sistema. O Lost falando, não sei, acho que foi em 1993, bem simplinho, assim, o Valdo lançou mini dicionário de neologismos, naquele negocinho simples, assim, glossário. Bem renquen, assim, não tinha nenhuma vaidade, mas ele viu a premissa, só para dar um exemplo. Então, o que o Lost mencionou, ali tinha uma delimitação, o Mr. Vieira pegou, pau. Você lembra, né? Super. Em cima. Era xerox, nossa. Era assim, é só para falar assim. Saia. Depois entraram nos livros. Mas ele lançou. Não, eu tenho até hoje. Artigo raro. Sim. Não sei se vocês têm mais dúvidas. Relacionado aos fenômenos em si. Eu sempre tive uma grande dúvida. Assim, a gente tem pouca coisa sobre clareaudiência. Eu não sei se você conhece algumas obras aí a mais que posso indicar. Eu queria saber, assim, a clareaudiência está relacionada com qual chakra? Com qual chakra? Isso. Chakras encefálicos. Encefálicos? É. Porque você tem um processo da audição em si, e ele é uma questão de descoincidência no caso do paracérebro, né? No caso do psicossoma na parte da cabeça.
Então, se for dizer um chakra em si, é mais nessa base. Agora, se não tem, é como é, isso acontece para outros fenômenos. Você não tem um livro, alguns você tem livro específico. Por exemplo, o Albert Rochat, ele pesquisou esterilização da motricidade e da sensibilidade, fez livros específicos sobre isso, tá? É, tem um livro de autoscopia específico. E no Projeciologia, na parte de bibliografia, você vê o Valdo citar vários que ele coloca aqui. Ó. Quando ele explica a bibliografia do Projeciologia, assuntos complementares, ele põe aqui, ó, obras, as obras capazes de fornecer maior esclarecimento sobre assuntos técnicos e tal, que são trabalhadas dentro do Projeciologia. E ele põe aqui, ó, biografias, tal, cabalismo, esporte, ele está dando as obras que trabalham, e tem obras que são só de fenômenos. Tá? Eu não me lembro a parte aqui, mas ele fala alguns aqui, eu tenho que pesquisar, que ele cita que é só de fenômeno. Nesses livros, por exemplo, tem livro só de ectoplasmia, mas clareaudiência não é um fenômeno que eles quiseram fazer uma obra, um livro inteiro só sobre isso. Clarividência você tem muito mais. Agora, vou entrar dentro... Que a gente perde, e a gente vê que assim, é muito mais comum a gente ter estudo sobre clarividência, a gente sabe, sim, que clarividência está relacionada com fronto chakra. Agora, a clarividência, aí eu fico pensando, está relacionado com qual chakra? Agora, não tem um chakra específico da audição. Todos os fenômenos, uma coisa... Ó, eu penso que ele está relacionado mais com laringo chakra, que é o processo de comunicação. Mas ele pega porque você tem a questão da audição, as áreas do cérebro em questão de audição. Mas é porque tem diversos tipos de fenômenos e todos eu vou ter que entrar também num outro aspecto. Como eu entro nesse daqui, ó. Eu procuro as explicações do que é se eu fosse dialogar com um cético. Aqui eu explico. E eu tenho tranquilidade para falar dos processos de alucinação. Por exemplo, se você me disser assim, determinado fenômeno que você teve é a alucinação, esse foi um dos autoassédios que me pegou. Eu queria ter vivências que elas fossem concretas, que a única maneira de explicar fosse dizer que eu fraudei. E aí, por isso que por muito tempo eu tive dificuldade para estudar os fenômenos, e hoje agora eu faço assim, ó. Eu tento ver, por exemplo, clareaudiência. Tudo que tem de psicopatologia sobre alucinação auditiva. Depois, as explicações da neurociência sobre isso. E aí, tudo remete, por exemplo, no caso do cérebro, não é a base do aparelho fonador. Essa situação dos chakras tem uma coisa interessante. Se você vê no livro Clarividência, do Rodrigo Medeiros, ele chama atenção para isso. No corpo humano, o chakra ele tem relação com parte do corpo humano. Agora, no psicossoma, o funcionamento do chakra é mais integrado no psicossoma inteiro. É o holochakra. Então, por exemplo, o cara tem lá um bom frontochakra, mas às vezes ele tem um outro chakra lá bloqueado, isso pode atrapalhar a clarividência. Então, assim... Por exemplo, extrafisicamente, uma consciência, ela tem chakra? Não. Então veja, como é que funciona o psicodela, o psicossoma dela? Para uma consciência ter maturidade e ter clarividência, o conjunto holossomático dela, da consciência, tem que estar melhor. Então, no corpo humano, o chakra às vezes serve para você ajudar a descoincidir e desativar uma parte do corpo humano que inibe a clarividência. Por exemplo, as células do cérebro físico, da visão, elas ficam aqui atrás da cabeça, não é na frente. Então, para você ter uma clarividência a partir do corpo humano, você está aqui no intrafísico, tá? Você está no intrafísico, você não está projetado, você vai ter clarividência. A pessoa tem que desativar essa parte de trás da cabeça. Aí os chakras da cabeça, o fronto e o nucal, fazem diferença. Então, assim, para o sujeito ter clarividência no corpo humano, o processo é mais de inibição do corpo humano. Ele tem que inibir o corpo humano, desativar o corpo humano. Já a consciência, ela tem que ter maturidade para ela harmonizar o psicossoma dela. É. Então, são assim, paradigmas um pouquinho diferentes do parapsiquismo extrafísico, do parapsiquismo a partir do corpo humano. O Rodrigo Medeiros, ele discute isso no livro dele. É bem interessante isso. Ele fala dessa questão de que, às vezes, um outro chakra pode te atrapalhar. E não só aquele chakra que você eles acha que ligados, predomina. Eles estão ligados, né? Como se fosse uma rede. Assim. Como a gente está chegando no nosso horário, eu queria agradecer vocês por terem vindo e assistir. Vocês me ajudaram muito, tá? Agradecer pelas contribuições, porque, na verdade, para mim, eu me senti como assistido. E aqui, isso aqui, essa era a ideia. Acho que a tertúlia matinal ajuda demais. E se expor é bom, porque a gente consegue contribuir com a questão, com a pesquisa.
A próxima tertúlia matinal ela vai ser sobre produtividade conscienciológica com o Flávio, que está aí. Né? Flávio, a tertúlia está aí também, essa aí vai ser bacana. E aí, eu acho assim, ó, a base aqui foi pelo menos mostrar um pouquinho para vocês do que eu estava pesquisando e aí ajudar também, eu ainda não sei exatamente como que eu vou dar seguimento, se a gente... Se, em outros debates fazer, e aí trazer verbetes específicos, mas pelo menos vocês já conhecem um pouco do meu trabalho e me ajudaram bastante, gente. Eu quero dizer isso, eu fiquei bem feliz assim, porque, por terem vindo aqui num domingo cedo, frio, gelado, tá, até aqui. É isso. 10h45. Né? Então, obrigado. Pessoal, só quero dar um recadinho para vocês aqui rápido, que é o seguinte, a equipe da Tertúlia Matinal está precisando de gente para trabalhar na gravação. Essas tertúlias matinais, elas não são veiculadas, né? Elas não são transmitidas, mas elas são todas gravadas. Isso a gente está fazendo esse banco, né, ali, e nós precisamos de pessoas, de voluntários que queiram aprender a gravar. Então, caso vocês queiram ou conheçam alguém, pode procurar aqui a coordenação tertuliária ou aqui a gente mesmo, a Tertúlia Matinal. Obrigado.